Bem-vindos ao Balanço do Ano Portugalex. Hoje vamos atribuir o prémio LGBT Turbo aos que mais destacaram na luta contra a discriminação de homossexuais. E o prémio LGBT Turbo GTI vai para alguém que se destacou verdadeiramente, mas pela negativa. Falamos do ex-bastonário da Ordem dos Advogados, António Marinho Pinto, que teve uma participação memorável no prós e contras da RTP. Vamos recordar. 2003, oh, 2013, onde é que te foste meter? 2013, oh, 2013, não me faças mais sofrer. Depois do prós e contras sobre a coadoção, Marinho Pinto foi para casa pensar e decidiu que, afinal, as suas reservas não se limitam à adoção de crianças, mas a todo e qualquer tipo de adoção por parte de casais homossexuais. Não é assim, doutor? Bom dia. Exatamente. Tal como as crianças têm direito a um pai e uma mãe, também os animais têm direito a um dono e uma dona. Eu vou lançar uma petição a exigir que os casais homossexuais sejam proibidos de adotar animais domésticos. Se quiserem um cão, um gato ou um peixe vermelho, comprem de pelúcia. Temos de defender o superior interesse do animal. Também acha que os animais precisam de ter em casa um modelo feminino e outro masculino? Deixe-me falar! Desculpe. Deixe-me falar! Com certeza que sim! Com certeza que devem. Com certeza que sim! Repare! Quando a mãe do Bambi morreu, o pai não se juntou com nenhum viado amigo, pois não? Ficou sozinho a criar o Bambi para não destruir a imagem que o bichinho tinha da mãe. O mesmo com o pai do peixinho Nemo. Ora, com os animais domésticos é a mesma coisa. Um gato que tenha dois donos fica todo maricoso e passa a vida em casa a lamber os coisos, em vez de ir para a rua andar à porrada com os outros gatos. E conhece algum estudo que suporte essa ideia? Deixe-me falar. Claro que conheço algum estudo que suporte essa ideia. Claro que sim. Está aqui. Quer ver? Pronto, já viu. Desculpe, mas foi muito rápido. Não consegui ver nada. Azar estivesse atento. Voltando à minha linha de raciocínio. Os homossexuais não estão habilitados a adotar nada. Nem crianças, nem animais, nem medidas. O homossexual deve ser proibido de dizer vai adotar medidas. Tem de dizer que vai tomar medidas. Ou coisa do género. Porque as medidas têm direito a um pai e uma mãe. Ninguém pode negar isso às medidas, sejam elas quais forem. Certo. Ficamos então à espera da petição. Entretanto, acaba de entrar em estúdio a jornalista Fernanda Câncio, que vai gritar Pronto. ao mesmo tempo que Marinho Pinto, num momento radiofónico de rara beleza, apenas Oi. comparável ao que sucedeu no último Prós e Contras. Faça um favor. Olha, desculpe lá, pronto, não, agora desculpe lá, eu sou culto e informado. Não, uma desculpe lá, criança não, é assim, é uma... Ou eu sou só é culto e informado concebida em toda pelo boa. encontro E não entre admito que ninguém me interrompa. Espermatozoide e Não admito, o sou eu é que posso interromper os olhos. Pilão porque eu sou pilão não culto, dá. informada e toda Tem de boa. ser Eu tenho pilão muitos com amigos pipi. homossexuais. Não Não me me interrompa. interrompa você. Não me interrompa. Não me interrompa Não me você. interrompa. Pense mesmo que Não eu sou me interrompa. jornalista. É do lobby gay. Você é jornalista do lobby gay. Todas as crianças têm direito a um pai e uma mãe. É o pilão com o outro pilão não dá. Ok, já chega. Muito obrigado aos dois. Creio que os nossos ouvintes ficaram totalmente esclarecidos. Ainda na sequência do último prós e contras, a marca restauradora Olex contratou Marinho Pinto para um novo anúncio. Vamos ouvir. Dois homens ou duas mulheres a adotarem uma criança, uma Torres a fazer de Branca de Neve, não é natural. O que é natural e fica bem é cada um fazer aquilo para que nasceu. Os homossexuais não nasceram para adotar. Nasceram para ser sons de drag queens no finalmente. E acabou-se. Usando diariamente restaurador Olex, o homossexual deixa de querer casar ou adotar crianças. Restaurador Olex, devolve ao homossexual a sua função primitiva. E digo esta voz off para não me interromper. Se me convidaram para fazer este anúncio, foi para me ouvirem. Para ouvirem o que eu tenho para dizer. Vocês, os publicitários, também estão dominados pelo lobby gay. Eu já vi que está tudo dominado pelo lobby gay, está tudo infestado, está tudo uma porcaria. 2013, oh, 2013, onde é que te foste meter? 2013, oh, 2013, não me faças mais sofrer. Temos agora ao telefone a exigir falar o bastonário da Ordem dos Advogados, que se lembrou de um novo argumento contra a coadoção por casais homossexuais e faz questão de o partilhar connosco. Faça favor. Ora, outra que eu me lembrei. Já ouviram falar da bicha solitária? Não já? Sim, a Ténia. E porquê que acham que se chama bicha solitária? Porque a natureza diz que as bichas devem ser solitárias. Não devem casar nem adotar crianças. Devem viver sozinhas com os seus discos do... dos... com os seus discos do Zereiser. E dos seus pósteres do Cláudio Ramos de braçadeiras. Bicha solitária. O nome está mesmo a dizer. Era isso. Se me lembrar de mais alguma coisa, volto a ligar. Mas era isso. Mas ainda vou lembrar de mais.
Que estas missas, pá, eu vou lembrar de mais.